Cris. A dona Carmen veio apresentar uma denúncia de agressão contra incapaz e roubo. Eu quero você no caso, Diana. Mesmo. Você tá louco? A vontade que eu tenho de acabar com você, de acabar com você, entendeu? Eu vou matar essa vadia. Eu vou matar esse cara. Princesinha, sua mãe, viu, seu folgado? Ô, tá maluco, rapaz? Tá maluco o quê? Entrou no meu território e vai morrer, vai! Engraçado. Eu acho que eu te conheço de algum lugar. E o caso da Rita, hein? Eu, por mim, já tinha zerado aquela vadia. Eu quero que resolva. Tua vida aqui não vale porra nenhuma, minha filha. Fala! Solta ela! Vai! Atira! Empatamos. 2-2. Tem que apertar o gatilho. Que energia ruim tem esse homem, tem esse prédio! Queria que esse alguém fosse você. Agora, além de mim, tem alguém dando muita risada da cara de vocês agora. Sinto o calor da febre que me toma e consome, que abrasa minha pele e que me deixa insone. O calor da febre que me toma e consome, que abrasa minha pele e que me deixa insone. Sinto o calor da febre que me toma e consome, que abrasa minha pele e que me deixa insone. O calor da febre que me toma e consome, que abrasa minha pele e que me deixa insone. Um pedido de calma, a perda da paciência, a transmutação da alma seria uma reticência. A luz no fim do túnel, a grade da prisão, a fome de saber da questão. Sinto o calor da febre que me toma e consome, que abrasa minha pele e que me deixa insone. O calor da febre que me toma e consome, que abrasa minha pele e que me deixa insone. Enquanto arde a febre. É que no quinto andar acabou a luz. Aí eu fui lá ver o que tá acontecendo. Na hora que eu cheguei lá, uma ventania. Eu fiquei com um frio na espinha que você nem imagina. Daqui a pouco eu olhei do lado assim, eu vi aquele monstro, aquela alma penada, veio correndo, me empurrou. Eu caí escada abaixo. Me arrebentei todo. Olha aqui, ô Benildo. Você poupa a tua imaginação, tá? E você fala só o que interessa, tudo bem? Você tá pensando que você é o quê aqui? Você cala a boca que você não fala nada, quem fala aqui é só a polícia, entendeu? Tudo bem. Aí, doutor, eu tive uma ideia. Já que esse fenômeno assassino só ataca na madruga, a gente podia montar um acampamento e pegar assombração no pulo do gato? É, pode funcionar sim, Carlão.
Só que ninguém pode ficar sabendo que a gente vai estar no prédio, né? Pra não atrapalhar a investigação, tá? Bem, se vocês acham mesmo necessário, vocês podem até ficar no apartamento da dona Jandira. Lá é confortável, vocês vão ficar bem. Ok. Então se prepara que a gente volta à noite. Escuta, Barata. Você ouve de tudo aqui, né? Escuto, sim. Até o que você não quer ouvir, não é? Talvez. Você não sabe nada desses caras aí, né? Tá tudo como ela deixou. Ela não tinha família, então ninguém mexeu. Coitada. Bom, a chave tá aqui, eu vou pedir pro Bonito trazer um cafezinho pra vocês. Obrigada, seu Pedro. Tá sentindo? Peidou? Lugarzinho carregado. Você tá de brincadeira, latrina. Vai nessa. Que isso, cara? Vai nessa, vai nessa. Bom, a mulher morreu aqui. Vamos ficar aqui, né? Vem aqui, vem aqui. Você abre comigo, vem. Dá uma ajuda. Quem é? Vanildo. Sou eu, Vanildo. Olha, vou trazer um cafezinho, um capricho aqui. Vocês vão precisar essa noite. Valeu, obrigado. Vem cá. Vamos ver o que tem aqui. Que é? Ah, agora tá explicado por que a coroa não gostava de assistir TV. Caramba. Ela ficava o dia inteiro brincando com essa parafernália aí, ó. Gente, olha que bizarro essas bonequinhas. Olha. Bonequinha careca. Voodoo! Puta, não acredito. Trovão. Um homem prevenido vale por dois. Olha aí, ó. Farolete pra tudo. Vai tirando, vai. Vai gozando. Eu era moleque ainda. Tinha uns 17. Fui pra Visconde de Mauá com os amigos, umas minas. Curtir um chocolatezinho, natureza, fumar umzinho, sabe? Aí de noite uma das meninas deu um sumiço. Eu falei, essa menina foi dar um mijão, vou me dar bem, vou atrás dela. Aí no mato eu ouvi um barulho. Parei, né? Virei, olhei pra trás. E o que eu vi, velho? Nunca mais eu olho. Nunca mais eu viro e olho. Nunca mais. Olha, vem. Vem, Latrina, hein? Vem, Latrina. Vem! Essa parada não é real. Essa parada não é real. Vem, Latrina. Vem, Latrina. Vem, seu frouxo.
Sai. Sai. Não, mas a morte foi errada. Quero agora, quero vê-la neles. Sai, eu não quero, eu não consigo. Seu sangue correndo no chão, pra mim vai ser um grande prazer. Tem que apertar o gatilho. Posso te iludir, mas seja qual for ela, a intenção é te consumir. Sai! Fazer sua alma cativa, seu espírito não ter paz. Sai! Direto do inferno, quem lhe fala é Satanás. Sai! Ai! Que disse essa mente impuniçosa? Ela! A Diana é ela! Para, Regina! Sai! Não! Pedra Pag, como for de maconha, cague! Atacando a mão! Sai! O sistema vertical, muito se deixou levar, mas a tentação deve ser contida! Não adote se existe um motivo de vida como se mostra na TV! Ela diz: transe, beba, se drogue até morrer! Sua chance, vamos lá. Pense grande, peço o que quiser e eu vou lhe dar. Mas antes vamos fazer um acordo que não pode se quebrar. Te darei dinheiro, muito dinheiro, farei de você o primeiro. Bora, Canon. Bora lá treinar. Saí daqui que aqui não pega nada. Eu juro que eu pensei que eu tava em casa, sabia, doutora? Insustentável, doutor. Vocês não saem do lugar? É, eu sei. Essa ideia de dormir lá pra investigar não foi muito boa. Mas... foi péssima. A senhora tá com dois casos na mão e nenhuma solução. Doutora, eu tô... Logo, logo a imprensa cai em cima de mim, Jana. Eles querem saber sobre a morte do cantor. Sem falar nessa palhaçada que vocês estão fazendo lá no prédio. Procurando fantasma. Mas que houve um crime, houve. Você vai insistir nisso, Jana? Olha, eu vou pedir pra vocês se envolverem com isso mesmo, porque, sabe, eu não aguento mais. Sabe, eu sou cidadão, eu pago os meus impostos e eu quero ter isso resolvido. Eu tô perdendo muito inquilino no prédio, as pessoas estão indo embora, eu tô tendo que fazer acordo, eu tô tendo que... Sabe, é uma loucura isso pra mim, porque... Quem é que achou o corpo? Foi Vanildo, o porteiro. Zelador, né? É, zelador, porteiro, ele acumula, né? O prédio é simples. De novo, né, ele que achou? É. A vítima morava em qual apartamento? No último andar. É muito alto, né? Caiu de lá, tadinho. Eu corto o coração, isso. Ele morreu na hora. Né? Morte instantânea. É, a não ser pelo fio no pescoço, que ninguém sabe o que é. E todo mundo tá pensando quem quebrou as asinhas do anjo aqui. Foi o assassino lá, fantasma. Foi não? É isso mesmo que as pessoas estão achando. É. Quer que chame o Salsicha e o Scooby-Doo pra entrevistar também? Eu respeito a polícia, né? Ah!
Há um tempão que a última morte aconteceu no prédio. Vocês me pedem calma? Calma, pô! Doutora Rosa? Que é, Marli? Tô ocupada. Desculpe interromper, mas chegaram mais jornalistas. Eles querem falar com a senhora, não com a doutora Diana. A senhora tá com dois casos na mão e nenhuma solução. A situação tá insustentável, Diana. Eu tô um passo de dar esse caso pros especiais. Sem falar nessa palhaçada que vocês estão fazendo lá no prédio, procurando fantasma. Nada é mais perigoso do que descansar. O movimento pede ir adiante. E se você quiser, eu fico do tamanho do mundo. Depois de uma estrela cadente, tudo volta a ser igual. Vai lá, Vanildo. Vamos tomar uma água, vamos se acalmar. Vamos falar devagarzinho, vai. Eu só queria dar um susto nele. Mas deu tudo errado. Tudo. Vanildo, se você não ficar calmo, eu não vou conseguir entender o que você tá querendo me contar. Respira, começa de novo, vamos lá. Tranquilo. Ele me tratava como escravo. Era Vanildo, a fiação. Vanildo, o vazamento. Vanildo, a culpa é sua. Quem? Quem que escravizava você? Seu Pedro, o síndico. Aquele homem era o demo. Ele era o demo. Dona Jandira? Ô, Dona Jandira, porta aberta aqui. Ô, Dona Jandira, eu tava trabalhando. Aí, quando eu passei pelo apartamento da Dona Jandira, a porta estava aberta. Porta aberta e a senhora vendo o dia aí bonito? É isso aí, Dona Jandira. Dona Jandira. Ei, Dona Jandira. Fala comigo, Dona Jandira. Eu tinha os fios guardados na minha bagunça. Aí eu pensei, vou fazer que nem aqueles matador. O prédio é velho. Nem câmera de segurança tem. Infeliz, nem com segurança quer gastar. Aí veio o plano todo na minha cabeça. Desculpe, Dona Jandira. Eu não queria fazer isso com a senhora. Mas a senhora já não tá mais aqui, né? Você forjou! Tá. E o outro, Noia? Já tinha espalhado o boato da assombração. Tava todo mundo com medo. De repente, o corpo do menino tá bem ali na minha frente. Coitada da Dona Amélia. Tá maluco? Tá maluco, Vanildo? Ei, palhaço! Eu só queria me vingar do seu Pedro. Aquele vagabundo, safado. E a única forma de se vingar dele é mexer no bolso dele, poxa. Aí o fantasma, aí, ó. Ó o fantasma, a latrina. Aí a assombração. Tudo isso pra quê, Vani? Pra perder o emprego, pra ir ao Encana, que mais? Eu sempre gostei de filme de terror. Eu sempre gostei de filme de suspense. Aí foi fácil, né? Pra forjar as coisas lá, pro pessoal ficar com medo. Todo mundo ia embora. Quando eu fiquei sabendo que vocês iam passar a noite lá,
Eu tive que montar um esquema pra assustar vocês também. Que esquema? Vai! Fazer o quê, hein? Fala logo que eu já perdi minha paciência com você, seu bosta! Vai, desembucha, rapaz! Eu peguei as drogas com os próprios meninos que vendia com o Maurício. Eu coloquei só um pouquinho só. Vocês são tudo jovens. Não ia acontecer nada com vocês, não, pô. Você drogou a gente, seu infeliz? Eu só queria dar uma lição nele. Mas o que aconteceu agora não fui eu que fiz, não. Do que você tá falando? Você não fez o quê? Ele tá lá, pô. Ele tá lá. Ele que, imbecil? Tá aí, doutora. Mais um presunto daqueles. E quem diria, hein? Justo o seu Pedro? Tá aí, ó. E a nossa única testemunha é a cachorra. Pena que ela não sabe falar. Você tá encrencado. Não fui eu, não. Não fui eu. Agora a única coisa que eu quero é pegar minhas coisas e viajar pra minha terra. É só isso que eu quero, só. Fica tranquilo, ó. Torce pra gente encontrar quem é que fez essa papagaiada toda logo. Porque senão, a viagem que você vai fazer é pra um lugar bem pequeno. Eu achei que a gente tava caçando esse cara. É ele que tá caçando a gente. Vixe. Outro presunto daqueles. Vixe. Tá aumentando. Muita treta.